Bom, e o que mais também mudou foram as dores de cabeça que eu não tenho mais. As enxaquecas, devido à tensão. Então, não tomo mais remédio para dor de cabeça e estou me sentindo muito bem. Eu super recomendo. Então, com o bruxismo e apertamento, isso pode ocasionar as dores no rosto, dor no pescoço, na cabeça, né? E com o tratamento, com aparelho fisiológico neuromuscular, diminui essas tensões, Sim. melhorando, né? Relaxando essa musculatura e tendo essa outra vida, essa nova vida de bem-estar, né? De saúde, bem-estar e beleza. Então, se você sofre assim, entre em contato, que será um prazer cuidar de você.